Estamos de volta para o nosso momento de revisão, aula 58.2. Verbos regulares, verbos irregulares. Vamos lá, amados. Verbos regulares. O que são verbos regulares? ó oh, É quando os radicais e as desinências. Deixa eu ver se está funcionando aqui bonitinho. Vamos lá. Vamos ver aqui. Eu até troquei aqui, tá, Mara? Vou voltar aqui. Vamos lá. Quando que são os verbos regulares? Quando. Opa! Voltou duas vezes. Os radicais, ó, e as desinências verbais não apresentam mudanças, é né? Alterações. Seguindo o modelo de conjugação regular. Regular. Você está regular, tá certo? Como assim, amada? Olha só o radical. Do início ao fim, o mesmo, não sofreu alteração. Ó, eu parto, tu partes, ele parte, nós partimos, vós partis, partis, eles partem. Se eu pegar o verbo cantar, vai continuar a mesma coisa, ó. ó. a questão do radical é o mesmo, até no final. Eu canto, é. Ou melhor, eu parto, é partir, né? É terceira conjugação aqui, tá bom, Madia? tô pegando a terceira conjugação. Aí eu já não pego mais o verbo cantar aqui, porque o cantar é da primeira conjugação, porque terminei A. Beleza? Então vamos lá. Verbos irregulares. Os que sofrem alterações no radical ou nas terminações. Não seguem, preste atenção, não seguem o modelo de conjugação, tá bom? Olha só, aqui você já vai perceber, já houve mudança aqui na primeira, tá certo? Ó, eu meço, tu medes, ele mede, nós medimos, nós medimos, eles medem. Então, é irregular, foi irregular, beleza? Vamos lá, mais outra aqui, temos aqui os verbos anômalos, é, são aqueles que na conjugação possuem formas próprias, e diferenciadas no radical e na desinência. Aqui no caso, temos o verbo ser, ó. ó no presente do indicativo, ó. Eu sou, tu és, ele é. Nós somos, vós sois, eles são. No pretérito perfeito do, do, do indicativo, eu fui, tu foste, ele foi. Nós fomos, vós fortes, fortes eles foram. Viu só? Houve mudança no. Presente e também a alteração no passado, certinho? Agora, os verbos defectivos, né? São aqueles que não possuem a conjugação completa. Defectivo, defeito. Não sendo usado em certos modos, ó. Em tempo ou pessoa. Aqui, no caso, tem o verbo abolir, mostrando aqui para vocês que o defeito foi onde? Ou seja, a falha. Foi na primeira pessoa. Então, falhou num conjugou ou no modo, ou em pessoa, ou em tempo, é defectivo. Então, aqui o exemplo no presente do indicativo, o verbo abolir. Então, na primeira não tem, começa a partir da segunda. Tu aboles, tu ab ele abole. Nós abolimos, vós abolis, eles abolem. Certinho? Então, aqui a gente termina. Termina a nossa revisão. Tá certo? E aguardo vocês lá não Tirando Dúvida. Até lá. Olá, amadinhos. Estão calmos? Ó, como eu estou zen. Tá certo? Agora é o grande momento, né, de colocar na prática o que a gente viu hoje. Vamos lá para o tirando dúvidas. Vamos lá para a nossa primeira questão, amados. Questão 1. Um. Na expressão CNK preocupou-se em encontrar para si mesmo, considere as seguintes afirmações em relação à expressão destacada. Preocupou-se. 1. Um. Trata-se de verbo na primeira. Opa, voltando a fita. Primeiro, trata-se de verbo na voz passiva. Dois, o pronome ser nesta expressão é índice de indeterminador do sujeito. Terceiro, esta forma verbal é um exemplo de verbo. Pronominal. Agora vem a questão. Quais estão corretas? Letra A, apenas um, dois, apenas a dois, três, apenas a três, D, apenas a um e a dois e E, um, dois e três. Essa professora está toda confusa. Vou repetir aqui para vocês. Quais estão corretas? Letra A, apenas a primeira, a 1, né? B, apenas a 2. C, apenas a 3. D, apenas a 1 um e 2. E, 1, um, 2 e 3. Ainda ficou um pouco confuso, tá bom? Mais importante, Amadia, é que nós estamos aqui, ó. Então, aqui chegou o gabarito, que é a letra C, ó. Aqui ela é pronominal, sim. Ó, preocupou-se. Tá bom? Nós vamos ter aqui uma aula sobre a colocação pronominal. Tá certo? Mas vamos lá para a questão que dois chegando aqui para vocês. Relê este trecho. Hoje a necessidade de se discutir. Um pacto global. O verbo destacado é classificado como? Olha só. A, regular e defectivo. B, irregular e defectivo. C, regular anômalo. Ou anômalo D, irregular e anômalo. E anômalo e defectivo. Gente do céu, que nome esquisito. Tá bom? Mas vamos lá, amadinhos. Vamos lá, o verbo urge a necessidade de se discutir um pacto global. Esse urge tem toda a conjugação? Então, vamos lá. A, B, C, regular -se quando não muda o quê? O radical, tá? Então, vamos lá. Então, é a letra A. Tá certo? Ele é regular, o radical dele vai permanecer. E a questão do defectivo, porque em alguns casos ele não vai ser conjugado. Em algum modo, alguma pessoa, ou o quê? Ou modo, tempo, tá certo? Belezinha? Por isso, alternativa letra A. Vamos agora chamando a terceira questão. Acesas. preste atenção. É... Particípio, adjetivo de acender. O verbo chamado abundante apresenta mais de uma forma porque possui dupla forma de particípio. Ó, oh, particípio, acendido e aceso. Em abundância, que é geralmente do particípio, em alguns verbos ocorrem outras formas. Vamos lá. Assim, por exemplo, é o caso de Presta atenção, ó. Letra A, cozer, B, olhar, D, haver e de e dançar. Então, quando apresenta mais de uma forma, então nós temos aqui a alternativa letra Verbo a ver. Questão 4 Já veio com gabarito. Que coisa chata, amadinho. Olha só. Então, aqui está dizendo o seguinte: ó, das alternativas abaixo, aqui apresenta o participo irregular dos verbos expressar, tingir e enxugar. Ó, então, expresso, tinto. E enxuto, irregular, tá? Aí você fala, expressado, tá regular, né? Tingido, tá regular. Se tivesse, tá bom? Enxugado, regular. Então, o irregular é aquela forma mais curtinha, beleza? Então, amadinho, vamos direto porque aqui a gente não brinca, a gente estuda, a gente pratica. Então, vamos direto treinar. É, o se liga no ENEM. Olha aqui para vocês, amado. Olha o textozinho. Olha só, que lindo maravilhoso, com calma. Lendo junto comigo aí. Vou tomar a minha água da voz. ficar mais lindo e maravilhoso. Sobre os verbos defectivos, é correto afirmar? Leiam com calma, tá? Somente as afirmações corretas. Primeiro, os verbos defectivos são aqueles que apresentam, def é, apresentam deficiência na sua conjugação. Ou seja, por não apresentarem todas as formas verbais, não podem ser conjugados em determinadas pessoas, tempos e modos. 2. Os verbos defectivos apresentam-se de acordo com o modelo de sua conjugação, sendo suas formas predisíveis, graças às regras gerar de Reflexionamento. Quase que não sai, Amadinho. Três. Existem várias razões para que determinados verbos sejam classificados como defectivos. Entre elas estão a eufonia e a significação. 4. Os verbos defectivos são aqueles que apresentam duas formas de mesmo valor. Em geral, essas formas são frequentes no participio. Cinco, Quase sempre faltam as formas isotônicas dos verbos defectivos. Chama-se risotônica a forma verbal que tem a sílaba tônica no radical. Agora vamos lá para a pergunta. Temos aqui o seguinte: é correto afirmar a 2 e 4 B. 1, um, 3 e 5 C, 1, um, 2 e 5 D, 2, 3 e 4 E, 2 e 5 Nós temos aqui, né, aquela carta de peru baixo que você já leu. Tá bom? Agora vamos lá, mais de um A, B, C, D, ou E. Olha só a letra B. Bem, amado, você pode voltar lá e vai conferindo. Então, as corretas é a 1, três e quatro. Oi, quatro não, amado. Cinco. Não prestou atenção na aula de matemática, não, quando estudou algarismo romano, amadinho. Pode atenção. E direto aqui. Agora, terminando aqui a parte de exercitar, agora vamos relaxar um pouco. Sim, que agora é a vez do clube de leitura, tá certo? Momento de relaxar, tá certo? Terminando já, quase terminando a unidade 2. E a unidade 2 foi marcada pela, pela marca, eu já estou? A marca de uma lágrima de Pedro Bandeira, tá? Como diz aqui, a menina se vê encantada por um primo que não via há anos e mergulha em um conflito eterno. Sua melhor amiga, Rosa, Rosana, começa a namorar seu belo primo. Ah, tormento que eu não posso confessar. O que eu escrevo é a verdade. Eu não minto. Eu declaro tudo aquilo que eu sinto. E é a outra que tem é a outra que teus lábios vão beijar. É, amadinho, às vezes a gente tem que passar por isso, né? Mas é assim mesmo. Vai criando calo, a gente segue para frente. Tá bom? Vamos lá! E quais as amadinhas, os amadinhos que serão homenageados agora? Que eles enviaram as fotos. Temos aqui, é da escola Dom João. Opa, Dom João Paulo I. Tá bom? Essa escola é a extensão de outra escola Artur da Costa e Silva. Temos aqui a nossa, as, as amadinhas. Ó, Ana Caroline e Letícia Sakirabiar. Claro, agora já sei o nome dela, né? Então aí parabéns às duas. Mostrou aqui, mostrando pra gente o cantinho de leitura delas, tá certo? E continue na leitura. Belezinha? Muito bem. Eu guardo, eu estou aqui aguardando as outras, outros alunos enviarem. É, as fotos de vocês. Pode ser daí da sala de vocês, no momento que o professor presencial estiver aí. Olha, agora vamos lá. Pega o livro que você ainda não terminou de ler. Agora é o momento, então lá nessa hora que você estiver lendo, o professor chega lá, ó, flash, exatamente. E depois manda lá no meu privado, tá certo? E para finalizar nossa aula, não esquecendo da nossa mensagem do dia. Vamos lá para a nossa mensagem aqui, ó. Temos o seguinte, estudar é a fonte da juventude. Quanto mais eu estudo... Mas necessito de conhecimento, tá certo? É isso aí, amadinho. Muito obrigado pela companhia de vocês e até a próxima aula.